Oi, gente! Então, hoje eu vim mostrar pra vocês as canetas Uniball Signo TSI da Uniball, que são as canetas apagáveis da Uniball. E, bom, são essas cinco cores aqui que tem, que é a rosa, a roxa, a preta, a azul e a vermelha. E, bom, primeiro eu vou mostrar pra vocês a caneta, como ela é direitinho, assim, a parte física dela. E depois eu vou contar pra vocês como eu uso a caneta, qual o diferencial dela e por que usar a caneta apagável em vez de um lápis, né? Porque muita gente se pergunta isso, por que usar a caneta apagável sendo que já tem um lápis. E eu vou contar tudo pra vocês e contar também como eu gosto de usar. Então vem comigo se você quiser saber mais sobre essa caneta. Bom, ó, a caneta é dessa forma, que tem a tampa aqui, e é aqui você pode ver a cor da, qual a cor da tinta por essa parte da embalagem. Aqui tem o nome da caneta e tudo mais, e aqui tem as informações da caneta. Atenção, tinta apagável, não utilizar em documentos oficiais, e quando submetida a calor de 60 graus, a tinta ficará incolor. Ou seja, a tinta some por meio do calor, mas vem a borrachinha pra você apagar. Olha, a borrachinha você pode apagar tanto usando a parte da tampa da caneta, quanto a parte final, olha, da caneta. Então essas duas aqui que tem o mesmo material funcionam como borrachinhas. E todas as canetas vão ter essas duas borrachinhas. Olha, todas vão ter a borrachinha em cima e a borracha embaixo. Então, por exemplo, eu, quando eu vou escrever, eu sempre tiro a tampa e coloco atrás, né? E fico escrevendo. Então, por exemplo, tô escrevendo aqui, errei alguma coisa, quero apagar, viro e apago com a tampa. Mas tem gente que tira a tampa e deixa em cima da mesa. Então, tô aqui escrevendo, preciso apagar, vira aqui e apaga. Ou usa a tampa como se fosse uma borracha mesmo à parte, sabe? Então você pega, vai lá, apaga e tudo mais. Bom, e muita gente se pergunta, Natália, mas por que eu vou usar uma caneta apagável sendo que eu já tenho um lápis e uma borracha? Bom, gente, primeiro de tudo, o lápis ou a lapiseira, você tem que sempre ficar comprando grafite pra repor, ou o lápis você tem que ficar apontando, e a caneta você nunca vai ter esse problema com a ponta. A ponta da caneta nunca vai quebrar, a ponta da caneta você nunca vai precisar apontar ou colocar grafite, então a caneta você só vai precisar dela, sabe? Tanto que eu não tô mais usando lapiseira e lápis na escola, porque a maioria dos meus exercícios eu tô fazendo de caneta, as provas eu tô fazendo com a caneta apagável, eu realmente substituí o lápis e a borracha pela caneta apagável. E eu tô gostando muito e eu vim mostrar pra vocês que eu realmente já tô usando há um tempo e tô gostando. Olha, esse aqui é o simulado da minha escola. E eu gosto de fazer com as canetas apagáveis coloridas, porque é toda preto e branco, o simulado é tudo preto e branco. E com as canetas coloridas eu vou destacar. Então olha só, faço todo com a caneta apagável. Vou mostrar pra vocês que é realmente caneta apagável. Vou apagar aqui. E olha, tinha um Ezinho de errado aqui e eu acabei de apagar. Olha só. Apagar o certo também. E, gente, é muito simples. Já apaguei. Depois vou mostrar direitinho eu escrevendo e apagando pra vocês. Mas eu tô adorando de verdade. Eu tô amando muito. Justamente porque foi o que eu falei. Eu não gosto de fazer provas oficiais. Como a caneta mesmo nas instruções ela fala pra você não usar em documentos oficiais. Justamente porque é uma caneta apagável. E com o calor ela pode apagar. Então se você, por exemplo, passar um secador de cabelo em cima, vai apagar. Isso eu achei muito massa, tipo, muito legal. Eu já testei, gente, funciona, muito massa mesmo. Mas eu gosto de fazer, por exemplo, simulados e as provas que tem gabarito lá da escola. Porque eu faço a prova com a caneta colorida apagável. Eu sempre faço ou com a vermelha ou com a roxa, que são as minhas favoritas. E na hora de passar pro gabarito, eu passo com caneta comum, preta, né? É, porque tem que ser uma caneta de gabarito, aquelas mais, todo mundo conhece. A prova mesmo eu gosto de fazer, justamente por ser colorida, eu gosto de grifar, e eu posso fazer minhas anotações, e depois apagar se tiver alguma coisa errada, ou tipo, apagar minha resposta, se depois no final da prova eu for conferir e achar que tá errado, que eu quero mudar. Então, bom, é isso. Eu uso mesmo a caneta apagável como se fosse um lápis. Só que eu acho muito bom, porque o lápis eu acho muito sem graça, gente. Lápis cinza, né? Então, eu uso as canetas apagáveis justamente porque elas são coloridas. E tem a caneta preta também, pra quem gosta de caneta preta e azul, as mais básicas. Eu, particularmente, uso muito mais as canetas coloridas apagáveis. E hoje em dia também eu tô fazendo muito exercício, principalmente de matemática e de física. Eu trouxe até umas listas pra vocês verem, olha, como eu uso. Porque eu acho muito... Gente, foi o que eu falei, eu realmente tô usando como lápis, olha. Todos os meus exercícios com as canetas apagáveis. Olha só. Essa é a roxa, que é uma das minhas favoritas. A roxa, aqui embaixo, a azul e a roxa. Esse aqui eu já usei a vermelha. A vermelha e a azul, na verdade. Tá vendo? Então eu acho muito melhor. Porque, olha só, tem um exercício que eu fiz com lápis, vou mostrar pra vocês. E
é muito ruim, principalmente quando o pessoal pede pra mandar foto e tudo mais. E eu, particularmente, eu gravo muito mais as coisas quando elas têm cores. Tanto quando eu vou estudar, o meu caderno, os meus resumos, eles parecem com... um unicórnio vomitoneiro, sério, gente, parece que, ó, é um arco-íris. Porque, realmente, eu uso muitas cores justamente porque me ajuda a memorizar. Então, fazer os exercícios com as canetas coloridas tá me ajudando muito, porque me ajuda muito a memorizar as fórmulas e tudo mais. Tá vendo? Olha só, quando você olha a parte feita com a caneta colorida e quando você olha a parte feita de lápis. Péssimo, gente. Olha só, muito sem graça. Muito melhor com a caneta e muito mais visível pra mandar foto pros amigos, que muita gente tem dúvida. Então, eu uso a caneta apagável realmente como se fosse um lápis. E como eu falei, é muito mais prático, gente. A ponta não vai quebrar, você não vai precisar ficar apontando a sua caneta, você não vai precisar comprar grafite pra sua caneta justamente porque é uma caneta. Então, eu super indico pra vocês a caneta apagável. Elas são sensacionais e como eu mostrei no começo, gente, são 5 cores. Essas cores são maravilhosas. E como eu disse, pra quem não curte muito caneta colorida, tem a preta e tem a azul. E tem as coloridas roxa, vermelha e rosa. E eu vou mostrar pra vocês agora eu testando elas. Então, vem comigo. Ó, vou testar todas então. Vou começar pela azul. You gotta listen up, listen up. There's not a thing that I can't get from you. Boy, I don't need that much, need that much. How can I tell you what I wanna do? Essas foram as cores que eu usei. E agora eu vou mostrar só com a borrachinha da azul, como eu posso apagar qualquer cor, mas todas as borrachinhas funcionam do mesmo jeito. Mas olha, primeiro vou mostrar apagando com a parte de baixo. Ó. E você pode apagar também com a parte de cima. Viu, gente? Apaguei, posso vir aqui em cima, olha, escrever de novo, viu? E posso vir depois de novo e apagar de novo, não tem problema. Escrever e apagar quantas vezes você quiser. E uma curiosidade, gente, que eu não sabia. Eu fiquei sabendo porque eles me contaram, porque eu já tinha caneta e nunca tinha testado escrever, passar o marca-texto e apagar. Então vamos testar agora, olha só. Eu não sabia, gente. Fiquei chocada. Caraca, não sabia. Gente, nunca tinha feito isso, juro pra vocês. Que demais, meu Deus. Eu não sabia, gente, sério, juro. Fiquei sabendo o que eles me contaram e fiquei chocada. Mano, então olha só, você pode escrever um texto, passar o marca-texto por cima que vai apagar. Tá vendo como a caneta é incrível? Então comprem, gente, porque é sensacional. E bom, gente, mostrei pra vocês a forma que eu gosto de usar as canetas apagáveis da Uniball. Se vocês querem saber mais sobre a Uniball Signo TSI, é só acessar o site deles que eu vou deixar aqui pra vocês e vai ter o link aqui na descrição do vídeo também. Então pode acessar pra saber mais. E bom, gente, foi isso. Espero de verdade que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, já deixa o like aqui, se inscrevam no canal aqui embaixo. E aqui embaixo na descrição do vídeo vão estar tanto as minhas redes sociais quanto as redes sociais da Uniball. Nesse vídeo eu mostrei pra vocês alguns jeitos de usar a caneta apagável da Uniball, mas tem outros jeitos também que vocês podem conferir lá naquele site que eu falei pra vocês. Vocês podem usar como rascunho de desenho ou como exercício, como eu uso mesmo, ou da forma que você quiser, gente, porque, né, a caneta pode ser usada do jeito que você preferir. Então é isso, espero de verdade que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.